Um evento em Porto Alegre reúne os amantes da fotografia. O Fest Foto ocorre até o dia 16 de maio no Museu de Artes do Rio Grande do Sul. O Fest Foto está na 8ª edição, com o tema Tão Longe, Tão Perto. A fotografia no limite da fotografia. O evento, que acontece no 3º andar do Museu de Artes do Rio Grande do Sul, reúne 40 fotógrafos independentes. Eu fiquei bem animada em vir nesse festival esse ano, porque assim, ele tem melhorado muito. Acho que esse ano é o melhor ano, pelas atividades, os fotógrafos que vão vir, tal, os cursos, as oficinas. E é o primeiro dia que eu vim, eu gostei muito do que eu vi, mas quero ver mais, né? Neste espaço, os visitantes são convidados a assistir imagens e áudios que representam o portfólio de cada um dos artistas. Bom, o Festival é um festival internacional de fotografia, é um festival de difusão, de encontro, de troca, né, a respeito da fotografia contemporânea, da fotografia que está acontecendo hoje. Então, nesse ano, estão vindo convidados de 7 países diferentes. O Festival Internacional de Fotografia de Porto Alegre ocorrerá até 16 de maio no Margs, trazendo artistas e autores nacionais e internacionais. Vinícius é fotógrafo e trabalha no Festival de Fotografia. Para ele, o evento é a oportunidade de ficar mais próximo da fotografia e da edição de vídeo. Trabalhar num festival de fotografia, trabalhar num festival cultural é sempre muito interessante, porque a gente tem contato com tudo que é tipo de arte, a gente participa da produção cultural aqui no Rio Grande do Sul, tá? Que tem várias dificuldades, mas a gente tenta fazer um bom trabalho dentro dessa área, dentro desse mercado.